Ai, eu sou apaixonada por flores. Olha, se... Meu Deus. A dama veio aqui, mas nós tá aqui. Ah, nós só filmando a rosa, que linda. Olha que coisa mais maravilhosa. Olha ali dentro. Sim. Cadê um cara? Ai, que lindas. Pra quem gosta de flores, Eu sou apaixonada. eu também. Ai, olha. Olha. Que lindo.